Miriam Pires. Eu trabalho com arte. Acho que, na realidade, eu não vejo assim uma data para alguém começar com arte. Eu acho que a gente nasce com um olhar artístico, um olhar poético, e a gente vai desenvolvendo, né? Se você me pergunta o que você é, eu vou te falar com toda a segurança. Eu sou artista visual. Eu trabalho com arte. Então, essa ideia, né, dessa exposição no Museu das Bandeiras, ela surgiu de uma visita técnica. Eu estava aqui visitando, na sala em chovia forte. Aí me falaram que os presidiários, né, eles faleciam, eles entravam e faleciam com a própria roupa do corpo. Aquilo para mim foi muito forte, porque eu senti que aquele tecido mesmo, aquele tecido de algodão ou do material, ele entrava na pele da pessoa. Então era uma segunda pele, e essa ideia da segunda pele ficou muito forte. Seguindo a visitação, eu entrei na sala de documentos. E nesse dia, por sorte, eles estavam com um documento, todo mundo de luva, tocando em documentos antigos, e leram um trecho de uma carta. Então eu saí daqui com essas duas coisas da visita técnica muito marcada, muito forte. Aí, como vocês podem ver, aqui é um tecido de seda, de tafetá, amassado, que parece uma pele velha mesmo, enrugada, para dar essa sensação de pele mesmo. E as cartas estão impressas na roupa. Essa imagem de segunda pele é como você criar um pouco da emoção que cada um sentia nesse lugar. Então, assim, a carta que recebia de uma mãe, a carta que escrevia para alguém, algum documento que chegou, que não existe muitas correspondências, algum documento chegou, algum envelope que estava aqui, né, que foi recebido uma carta, carta mesmo deles, feito diário, né, um diáriozinho. Então, alguém descobriu que não era o pai da filha que ele pensou que tinha. Então, cada um vai ter uma emoção diferente. A minha obra, geralmente, ela é muito leve. Ela tem um pouco de lúdico, né? Ela tem essa leveza que vocês veem. Eles criam um balé próprio, eles criam uma certa leveza dentro desse espaço e criam uma vida mesmo. Eu gosto de estar dialogando com o espaço e dialogando com o espectador, que passa a ser, como Eliot Sick, Ligia Clark falava, ele passa a ser um participador da obra, né? Então, essa busca é isso, é resgatar esses documentos e entregar para a comunidade de uma forma diferente, de uma forma contemporânea, onde as pessoas possam ver, né, diferente e possam ter acesso a esse material. Eu senti o tecido leve, suave, em contato com a pele, bem, bem suave mesmo, bem parecido mesmo assim com a pele. Eu senti mais a interação da família com os presos. Na época, escrever uma carta, mandar pelos correios para chegar até a pessoa e ter essa interatividade é uma dedicação que eu senti da parte da família.